Deus te deu uma sorte. Deixa eu sentar aí. É eu? Né? Deixa eu sentar aí. Eu sou mais velha. Deixa eu sentar. E depois tu vai. Três. É que eu segurei a mochila? Eu tenho 27, deixa eu sentar. Eu tenho 28, deixa eu sentar. Não, não. É que eu seguro? Não, não. Ninguém. Eles desceram. Deixa eu falar com o Rejoy. Ó, Senhor, mano. Não, não, não. Só sua mãe não quer fora.
pode tirar foto. Ó, ó, deixa eu tirar daqui, dá um sorriso aí. Não, nem, nem vou dar pra ele, não, porque é estranho. Bom, vai. Eu vou dar um sorriso. Ah, fica legal. Yeah.